Aqui você vai, né, seu vergonha? Por enquanto tudo bem. Olha o sono. Ó, tranquilo. Tá louco. Que moleza. Vamos cortar a bola e jogar uma pedra. Esse tem bloqueio? Vamos ver já. Devagar. Pode ir, olha pro lado que acelera, que acelera. Pode acelerar. Olha pro porta-mala, eu tô preso. Imagina os caras trabalharam pra segurar um negócio aí, mas quebrando tudo. Vai, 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 vai ver a caca que você vai fazer. Não chega ali, ela não dá, não dá, mano. Oh. Não perdeu, cara. Tá vendo? Tá fazendo uma bala. Uma mão com açúcar. Tava uma testa aqui, ó, por isso que eu dei umas três. Ajudou pra caramba. Cavucada ali pra poder ela. Quer ver a traseira da Hilux do Reginaldo, como é que vai lá? Você vê que o pneu nem desgruda, ó. Ó. Ele desgrudou ali porque ele flutuou. Saiu onde da oficina? Imagina o pé que quebra, hein? Cara, eu achei exatamente o que tava com o pneu. Certeza. Ó, vou atravessar, vamos ver o que vai dar, se for.
Tá louco, o bagulho é louco, tio. Vai lá na porra da torre. Se ferrar, pô. Nossa, mãe, tio. Olha. Saber brincar, né? Ganhei meu dia. Não, eu falei lá. Ganhei meu dia. Lá vem a alma. Olha, cara. Olha. Cara, mas isso aqui é monstro, esse carro, cara. Chega aqui com cara de arma. Fala, Pedro, desculpa aí, gente. Manobra aqui, eu acho que é uma boa. E aqui você achou da luz de volta? Que bom, amiga. Ele veio! Esse é louco também, filho! Esse é porra louco, não eu! Adianta. Ele veio! Ele não deve ter passado pelo facão, por isso que ele veio. Para ali do lado e vamos perguntar pra ele. Ei, tem uma tolada ali, ó. Não é possível que o Júnior veio. O Júnior não podia ver, não. Segura aqui agora, hein? Não é o Júnior, é? Pior que é ele que tem Santo Antônio, né? Quem tá na frente aí? Nossa, mãe, cara! Oh, falei que... Esse é louco, Júnior, cara! Esse moleque é louco! Ô Bispo, a gente vai precisar de você aqui, cara. Positivo. Não, o Sérgio tá gato, esse cara aconteceu aqui. Tá tranquilo, tô metendo. Olha o botão onde tá, olha lá. Olha, olha, cara. Nossa, maluco. Pode acelerar, o Reginaldo, pode acelerar. Hilux também é virada um catiço, é, né, cara? É, cara. Olha lá por que ele ficou, irmão, ficou fundo. Olha aqui, ai, também. Ah. Deixa eu cruzar, não pode. Agora virou. Agora virou, agora não sai dali não. Fudeu, ele não podia ter deixado de fazer isso.
Eu acho que eu vou na frente e vou puxar ele. O que você acha? É, só que agora... Daquele dedo do seu eucalipto ali, cara. Ai. Aê! Tá bom, moço? Tá bom, moço? Você chama aqui. Tá, mas é aquilo ali, ó. Ele freou. Viu? Olha atrás do C. Olha atrás do C o que que vem lá, ó. Vai ter que acelerar, mano. Vai lá, cara, pô.